então, pessoal, o meu avô não gosta que pegue esse, mas como eu nunca peguei esse, eu vou usar um pouquinho só pra soltar ele. Agora na próxima, galera. O que é? Ah, não vai botar pimenta aí não, que me vai comer. Não, pimenta. Não, pimenta não, mas vai botar no prato. Aí sim. Meu Deus, quer comer um? Parei. Olha lá, onde que... Fala pessoal, Isaac na área e hoje estou aqui para fazer mais vídeo para vocês. E hoje eu vou tentar aqui pegar alguns peixinhos aqui para comer frito. Fica aí com o vídeo, mas antes deixe seu like, comente, compartilhe aí e bora nessa. A gente também vai mostrar quantos peixes a gente vai pegar. Eu falei não, perdi a fisgada. Só que aí quando meu pai parou de gravar e já tava aqui pertinho, olha o que que pegou. Tem que soltar essa, né? Será que tá aqui? Aqui sim, hein? Tá sim. Não, uma tilapinha, não acredito. Olha, meu vô. Leva pra sua mãe. Uma tilapinha. Perdeu a hora de gravar. Primeiro pacu, galera. O pacu não tava ativo não, hein? Mas agora... Esqueceu que não tem farpa? Então gravou aquela farpa que você pegou? Então. Bora lá de novo. Parou ali de pegar na... Oh, bela tilápia, hein? Espera um pouquinho de pegar na carreta, no bilhete. Mas ó, bonito, hein? Ó. Chama ali. Uhum. Pega lá, Isaac. E cara, se vocês pegar. Aí ó, galera. E é assim que eu termino meu vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí seu like aqui. Comente aqui alguma coisa aí nos comentários. E esse foi o vídeo. Fique aí esperto no canal. Olha peixe. Um balde de peixe.